sem papas na língua, detona ex-marido The Black. Antes de tudo, já deixe seu joinha e se inscreva no canal. Nádia, mais uma vez, tem a chance de participar da Fazenda. Dessa vez, a Fazenda 15. Ela está no paiol junto com outros participantes e tem a chance de ir para a Fazenda 15 pelo público. Nádia está totalmente irritada com algumas coisas que andam acontecendo no paiol. Mas dessa vez, ela quis abrir o coração dela para a Eric. Nádia acabou detonando seu ex-marido. Para quem não lembra, o ex-marido de Nádia é o cantor The Black. Os dois foram casados há anos, mas acabaram se separando devido a traições. Nádia acabou desabafando com Eric, detonando seu ex-marido. Nádia disse para Eric que o seu ex-marido limpou as suas contas bancárias. Nádia diz que ela ficou com uma mão na frente e a outra atrás. Que agora ela não tem mais nem como se manter e sobreviver aqui fora. Pois tudo que ela tinha, o seu ex-marido acabou arrancando tudo dela. Ela também diz que ela fez várias participações especiais em eventos e ganhou muito dinheiro. Mesmo assim, por causa de The Black, ela acabou ficando sem nada. Ela disse também que algumas participações ela acabou ganhando em dólar. Até o seu cachê, o seu ex-marido queria pegar. Que ficou totalmente chocado após ouvir as declarações de Nádia detonando seu ex-marido. Eric diz que parecia que The Black era uma pessoa totalmente diferente, que parecia que ele era muito bonzinho e que, na verdade, quem vê cara não vê coração. Nádia, confirmando, disse que, na verdade, o seu ex-marido não é nada daquilo que ele demonstra e que ele é uma pessoa totalmente diferente do que as pessoas veem aqui fora, e só ela mesmo sabe realmente a pessoa que ele é, já que ela foi casada com ele há anos e que ele só deixou ela no prejuízo a todo momento, e que na verdade ela está muito feliz por ter se separado de The Black. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam sobre Nádia estar detonando seu ex-marido The Black no paiol. Deixa aqui também nos comentários quem que você quer que vá para a Fazenda 15 e que tenha chance de se tornar o mais novo milionário da Fazenda. Se gostou do nosso vídeo, se inscreva no nosso canal e fica ligadinhos que daqui a pouco tem mais vídeos da Fazenda 15 para vocês.